STM Beats. Bem jogada ofensiva de novo. Belíssimo passe. Olha o Inter de lado e bateu no zagueiro. Gol! Olha o Internacional de lá adiantando na área com o perigo de novo. Boa jogada ali do Dudu, autor do primeiro gol. Ele tá infernizando, incomodando outra vez o setor defensivo do Caçador. Jogada pela direita. A bola sobrou pro Gabriel. Gabriel deixou rolar, bateu com a perna canhota.
mata. Eu com o Dudu. This place we're leaving.